Eu sou de Castelo Branco, nasci em Castelo Branco e vivo em Castelo Branco com muito gosto. Sempre em Castelo Branco. Passo sempre o Natal aqui, que é a minha terra. Com a família sempre, sim. É uma altura em que aproveitamos para nos juntar todos e portanto, e conviver em família. Este ano está um friozinho, dá para ir ver as fogueiras, o que é sempre a fazer reviver a tradição. Sou de uma aldeia próxima. Aonde? Lourençal do Campo. Vai passar o Natal aonde? É na aldeia. Com a nossa, com a família, que se reúne nesta altura, geralmente pelo Natal, e com alguns amigos próximos também. Sim, sim. Sou de Castelo Branco. Origens de Alcaíns, mas agora atualmente sou de Castelo Branco. Vai passar o Natal cá? Sim, com a família. Em Castelo Branco ou em Alcaíns? Mais vou passar, até mais propriamente nos Calos de Cima, mas por causa que os meus sogros têm lá a casa, mas... Sou sim, sou de Castelo Branco. Vai passar o Natal cá? Sim, sim. Ok. Com a família, como sempre. Eu resido em Castelo Branco, sim senhora. Vai passar o Natal aqui na cidade? Vou, sim senhora. Com quem? Com a família. Precisamente, sou de Castelo Branco. Nascido e criado em Castelo Branco. Sou um albicastrense de Gema. Vai passar cá o Natal? Sim, vou passar o Natal. Com quem? Infelizmente tenho de trabalhar. Vou trabalhar no Natal, mas o jantar de Natal vou passar com os meus familiares. Com a minha família. Sim, costumo fazer assim uma voltinha pelos madeiros ali à volta, Alcaíns, os Calos de Cima, Lardosa, aqui na Sé também costumo ver. Sim, na nossa aldeia ainda é tradição ter o madeiro aceso, onde se reúnem todas as pessoas da freguesia e todos quando nos visitam naquele dia, e faço uma grande festa e convivemos uns com os outros. Quando há missa do galo vamos. Mas infelizmente nem todas as aldeias têm a missa do galo à meia-noite ou durante esse dia. Muitas vezes a missa é no dia seguinte. Costuma ir à missa do galo? Eu normalmente quando vou para tocar, para cantar. Este ano não vou ficar com os miúdos em casa. A missa do galo é também algo muito importante nas minhas memórias de infância. Todos os anos é tradição ir ter com os amigos aos madeiros. Costumo, quando passo o Natal em Castelo Branco, não acontece todos os anos, mas quando passo no dia 24 à noite, faço essa volta pelos madeiros. Vocês não são de Castelo Branco? Não, não somos de Castelo Branco. Vieram de onde? Da Covilhã, mas estamos a residir no Brasil. A Covilhã é uma cidade de presépio. Sim, exatamente. Já foram visitar a exposição? Ainda não. Chegámos há pouco tempo, chegámos há 2 dias, ainda não houve tempo. Sou sim senhor, estou a ver cá, mas não sou de cá. É de onde? Sou dos Açores. E vai passar o Natal cá? O Natal vou passar no Porto. Na minha terra e na missa do galo. E visitar os madeiros? Também. É uma tradição. É uma tradição que a gente não despreza e continua sempre a ir. Eu moro aqui em Castelo Branco já há bastante tempo, mas eu sou da Ucrânia. Mas estou cá com a minha família. O Natal na Ucrânia é muito diferente do Natal aqui em Castelo Branco? É bastante parecido, é uma festa da família, quando todas as pessoas da família se encontram e festejam o Natal. Só que a única diferença é que o Natal cá em Portugal é dia 24 e nós temos dia 7 de janeiro, já depois de Ano Novo. Ah, sim, já visitei e acho muito interessante. Lá na Ucrânia nós não temos este hábito de fazer estas fogueiras. Mas acho que é muito interessante. Eu vou passar aqui em Castelo Branco. Com a família? Com a família, sim. Costuma visitar os madeiros? Sim. E vai à missa do galo? A minha aldeia, que é daqui perto, que é o Ladoeiro. A sua aldeia é? Ladoeiro. Como é que é lá o Natal? Como é que é o Natal? É à volta à missa do Natal, à meia-noite. E pronto, e depois há a consoada, não é? Junto aos madeiros e... É uma festa, é a festa de Natal. Vivo em Castelo Branco. Vai passar o Natal com quem? Com os meus filhos, em casa. Costuma ir à missa do galo? Às vezes. E visitar os madeiros? Também, vou sempre. Moro na Sé, moro perto. Com a família, sim. A família toda. É amiga. Avós, pais, sogros e bisavós. Todos juntos. Sou. Vai passar cá o Natal? Não.
Onde é que vai? Vivo cá, em Lisboa. Vai à Missa do Galo? Vou. Mas não cá, em Lisboa. Ai, ai, ai. Eu passo o Natal em Lisboa. Sou da aldeia de Santa Margarida, com os familiares. É a tradição das aldeias e a gente, como somos da aldeia, passamos todos em família. Ah, sou da minha terra. Na minha terra também se faz o madeiro muito grande e eu costumo visitar o da minha terra. Ah, sim, sim, todos os anos, à Missa do Galo. Costuma ser à meia-noite e a gente vai sempre à Missa do Galo e depois vai beijar o Menino Jesus. E depois fica em volta do madeiro. Sou da zona e vivo em Castelo Branco. Vai passar o Natal aqui na cidade? Sim, sim. Com quem? Diga, com a família. E vai à Missa do Galo? De miúdo ia à Missa do Galo. Costuma visitar os madeiros? Costumo, sim, senhor. Isso é uma tradição de sempre e será. Vou, sim, senhor, à Missa do Galo. Isso acho que é um marco, pelo menos no dia, na noite de Natal, que se deve ir. Pelo menos para as crianças também saberem que antigamente se fazia a Missa do Galo e que podia ser, aliás, podia continuar a fazer sempre a Missa do Galo, que acho que é um marco presente. Eu sou da Covilhã, por isso é que passo lá a Covilhã. Mas ainda não visitei a cidade de Presépio, ainda não. Sim, vou passar o Natal com a família, com a mulher, com o filho e com os meus sogros. Que normalmente costumo visitar, no Casal da Serra, fica por cima do Trocento, que é na aldeia onde eu vivo. Não é aldeia, mas é onde eu costumo viver. Vou, em princípio devo ir à meia-noite.